Jack. Deuses, me ajudem. Ele veio me matar. Ele está aqui. Ele está aqui. Ele está aqui. Socorro! Socorro! E a batalha será nossa. E aí, galera? Cris aqui, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E peraí, vamos falar aqui antes da gente começar, que o negócio aqui é muito frenético. Bom, como vocês puderam perceber, eu tô jogando aqui Rise Sun of Rome, que é um jogo aí excelente, cara, muito bom, da nova geração aí. E Xbox One, cara, não tem muito o que falar, o jogo é sensacional e a gente vai jogar aqui. E calma, se você já tá querendo pedir aí outros jogos, calma, fica tranquilinho que vai sair, como a gente falou, é trazer muita novidade aqui. E vamos lá, cara, é a primeira vez aqui, o console acabou de chegar pra mim, aí eu já peguei esse jogo aqui, baixei e tal, comprei e baixei, né, porque você pode tanto comprar na loja física, como você pode baixar lá online, e, bom... Então, muito tempo que eu não jogo console, antes que você saiba, eu não sei onde é LB, RB, TT, eu não sei o que é A4, porque eu sou PC gamer, cara, e eu quero deixar uma coisa bem clara, bicho. Eu sou meio que contra console, tá? Por que eu sou meio contra console? Porque tudo sai primeiro pra console, o que é uma sacanagem, uma chantagem pra quem tem PC. Então eu não toquei de lado, só que acontece, para que o canal possa trazer aí novidades em primeira mão e tal, é necessário que a gente tenha aí um console. Então, essa essa tarefa aí foi me dada, hein? Essa missão foi me dada. Então, missão dada, missão cumprida. Vamos embora aqui. Vamos aprender a repelir ataques. É o A. Beleza. Então, me ataca aí. Não vai atacar? Empurrar. Empurrar. Pá. Empurrei. O que mais? X. Esse é o principal botão que eu preciso saber, cara. Eu só quero apertar o X. Arregaçar. Tá. Tô com vida baixa. Ok. RT. Quem é o RT? Deixa eu pensar pra aquele aqui. Ok. Ia! Uia! Ia! Observe que regenerou vida após execução. Olha só, cara. Então você vai ver só. Então eu sou meio que um Soul Taker, né? Eu vou arregaçando os caras e vai recuperando minha energia. Então vambora. Não quero nem saber. Morre tudo. Caraca, velho, o jogo é sanguinário, hein, cara, ó. Diz aí nos comentários. Não, não, eu vou ter um pequeno problema que eu tô apertando o direcional antigo aqui. Eu joguei muito Play, então eu tô muito acostumado lá com aquela época com os botões aqui. Beleza, tô perdendo todos os combos. Fica tranquilinho aí, que já a gente aprende. Se não for nesse vídeo, vai ser outro. Então relaxa, periquita aí, vambora. Aí, amarelo. Passou. Azul de novo. Não vira presunto. Ok, dá pra virar a câmera? Dá. Tem mais alguém vivo aí? Então vamos embora. Olha o gráfico desse jogo, cara. Não, fala sério. Olha o gráfico desse jogo. O treco parece que eu tô jogando um filme. E eu gosto muito desse negócio aí de Roma Antiga, velho. É muito da hora. Legionários também, pô. Que é isso? Faca neles. Vai subir ninguém. Tenta. Não dá pra olhar mais de cima? Ok, aqui eu tô indo devagar.
Opa! Não é pra cá, então, pra frente. Vamos lá, vamos lá. Quebra tudo, meu compadre! Opa! Bom, bom. Desbloqueei algum treco aqui. Hora de voar. LB. Deixa esse treco aqui. Ok. Vamos lá. Disparar, disparar, molecada. Ó, meus arqueiros lá. Vamos andando. Que é isso, rapaz? Esse jogo aí é fenomenal. Ô, louco, olha o bicho pegando aí, cara. O cara subindo, moleque. Agora o bárbaro vindo lá. Situação das defesas, soldado. Sim, senhor. A maior parte da décima oitava legião continua eficiente. Temos uma chapéu mais bonita. Auxiliares a seu dispor: balistas, arqueiros e um ninho de catapulta. Que isso? Proteja os portões do palácio. Legal. Ah. Apertei A pra quê? Formar linha? Ih, moleque, não faz coisa difícil comigo, não. Formar linha! Barricada! Formar linha. Cadê eu? Eu sou quem? Onde eu tô? Ah, eu tô jogando aqui no treco. RT. Ai, meu Deus. Eu tenho que controlar por aqui. Ah, não. Babou. Não vai dar certo, cara. Cadê minha espada? Me dá espada, velho. Não tô matando ninguém com esse treco, não. Ah! Taca fogo neles, é isso? Aí sim. Disparar a descarga. Senhor, nossos homens precisam de ajuda. Disparar! Disparar! Botei na linha, homens, pô! Ai não, moleque! Dispara, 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 arqueiro! Ajuda! Ah, tem um cara lá, tem um cara lá, tem um cara lá! Aí sim, tem uns bagulho lá que eu não tô vendo, velho. Eu tô viajando. Ali, ó. Vem lá. Caraca, como é difícil mirar nesses controlezinhos vagabundo aqui, com esses joystickzinhos. Mas é da hora, cara, é da hora. Vou ter que aprender, né? Dispara, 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 arqueiro. Tava tão bom quando era só eu na espada. Não precisa de reforço nenhum, não. Descarga. Tem outro ali. Vai, vai, catapulta. Vai, catapulta. Dispara agora, dispara agora. Dispara. Aí. Que isso, moleque? Olha isso aí, cara. Tá balançando tudo. Por que eu tenho medo, cara? Que susto. Eu tô apanhando. Que isso? Cadê? Senhor, cadê? Nós os detemos. Apenas alguns conseguiram entrar no castelo. Claro, pô. Tirei pra caramba lá, tu não viu? Aperte para abrir o menu de melhorias. Vamos ver. Menu de melhorias. O que, que eu tenho de melhoria? Personalizo gladiador. Não. Vamos aqui em melhorias, então. O que, que eu faço? Selecionar o A. Ok. Vamos pegar o que aqui? Vida, foco, ganho. Combate. O que, que é esse treco aqui? Melhor capacidade de inventário, recruta. Melhor águia flamejante. Tá. Ok. Vamos ver. Melhora cápsula de vida. Tem dinheiro? Eu não tenho dinheiro. Comprar com heroísmo.
Não sei, tenho? Então compra. Acho que eu comprei, né? Comprei também. Menos 10, eu tô negativo já. Tá. Depois a gente vê isso aí mais pra frente. Vamos lá, que eu não preciso nem dessas melhorias pra onar esses vagabundos. E agora? Como é que eu volto pro jogo? Aqui. Execuções? Não. Quero ir embora. Continuar jogo, tá. É aqui. Legal. Beleza, então tem que ir pra cá. Vambora. Ele está aqui. Ajudem-me. Eu ordeno. Imperador, romperam as defesas do palácio. Não me preocupo com os bárbaros. Me preocupo com ele. Temos que tirá-lo daqui. Nenhum lugar está protegido deste demônio. Vamos levá-lo a um local seguro. Seus aposentos? Meus aposentos? Não, não. Para as câmaras. Por aqui. Vamos. Vamos, então vamos. Vamos, gordinho, vamos. Vou abrir o senhor, tem calma aí. Talvez você deva abrir. Oh! Ah, apertei errado. Droga. Então, essa cruzinha era onde eu tô acostumado. O que foi? Caraca, esquivando. Vou tomar nas costas. Pensando o que, rapá? Fiz bug na área. São todos meus, eu vou matar todos! Moleque! Toma aí no olho, toma no olho! Toma no pescoço! Não era tu, mas vai tu mesmo! Roubo, roubo, roubo! Nossa senhora, velho! Fala sério, cara! Ah, moleque! Tolinho! Moleque. Ô louco, cara. Tá, vambora, vambora, gordinho. Cadê o gordinho, imperador? Cadê? Cadê o cara? Vamos lá, vagabundo. Finalmente. Tá precisando comer menos, hein? Vamos lá. Eu devo ser algum comandante, né? Algum treco aí. Eu sou um oficial. Sei que eu sou oficial, eu tenho. Essa penugem aqui, eu sou um comandante. Pode haver outros escondidos nas sombras. Ah, outros escondidos nas sombras, né? Tipo aquele cara ali pegando fogo, né? Ó! Acabou! Que isso? Então vem. B? B pra quê? Evitar ataques fortes? Não, não, sai pra lá. Como é que o cara tá desviando, velho? Aqui. Nossa, cara, eu não posso jogar esse tipo de jogo porque eu fico realmente exaltado, cara, quando eu tô jogando esse jogo. É pancadaria pra tudo quanto é lado, é sangue. Controlado. Depressa. Mas você sabe que em Roma teve muito desse negócio aí, cara. Naquela época
Barato era assim, meu. Eu lembro, tava lá. Cambacris voltou dos mortos. Eu juro. Dumbledore. Dumbledore é um mito. Só homens matam homens, Imperador. Os deuses podem nos guiar. Não interferem nos assuntos dos mortais. Ah, e que grande oráculo lhe disse isso, General? Meu pai. Estamos seguros aqui. Acredito que estamos seguros. Nem tu acredita nisso. Pelo menos é o que peço aos deuses. Seguros. Ah, estamos seguros aqui, Imperador. O mais seguro possível. Seguros. Sim, graças aos deuses. Mas você? Que família? Como se chama, soldado? Mario. Chris Bunker. Mas meu nome não é importante. Já a minha história é. Ô, louco. Meu pai me ensinou que os deuses traçam nosso destino, mas que nós escolhemos os caminhos. Seu destino foi ser imperador, o meu soldado. O senso de honra do meu pai o levou a servir o povo. Mas o que nos leva a tomar nosso caminho? O que nos fez os homens que somos hoje? Minha história começa uns 10 anos atrás. Pai. Mario? É bom revê-lo. Como é que eu estou? Pareço um soldado romano? Você está ótimo, meu filho. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Sabe em que posto vai ficar? Alexandria. Ah, Alexandria. É um lugar tranquilo. Sua mãe ficará feliz. Não entrei pro exército para tomar sol, pai. Quero lutar pelo império como você. Tudo a seu tempo. Tudo a seu tempo. Lembre-se. Nem todos os seus inimigos estarão no campo de batalha. Pai? Mario! Deixa eu olhar para você. Tão bonito. Mãe, por favor. Sua irmã está ansiosa para vê-lo. Ele a verá em breve, meu. Agora, preciso falar com ele a sós. Certo. Papo agora vou encontrar sua irmã. Cara, eu não lembro de ter visto. Conversaremos no momento certo. Agora, vamos ver o que aprendeu. Eu não me lembro de ter visto uma alta definição assim, cara, num jogo, cara, nos personagens. Tá muito bem feito isso aí, cara. Primeiro, o que abra vocês acharam aí, galera? Opa, apertei o botão errado. De novo. Lembre-se, abra minha guarda para poder me atacar. Mais uma vez. Vou te matar, velho. Não, não é assim. Vamos, abra minha guarda. Você sabe o que fazer. Tu fica longe, velho. Fica perto, vagabundo. É isso. Bom trabalho. Agora de novo, mas desta vez me ataca. 3 vezes. Bloqueei você. Comece de novo. Olha que da hora, velho. Mais uma vez. 3. Excelente técnica. É lógico, rapaz. Pensando o quê? Prepare-se. E agora? O que vai rolar? Você tem pouco tempo para realizar o ataque. Quê? Concentre-se, Mario. Escolha o momento certo. Mais uma vez. Espere a oportunidade. Tente outra vez.
Ah, eu tenho que esperar. Então avisa, vagabundo. Peraí. Sai, não, não. Você é burro. Assim não, é preciso atacar na hora certa. De novo. Não vem, vagabundo. Não. Vem pra cá. Perfeito. Ah, eu acho que tô perdendo ele. Perfeito o quê? Vem embora. Agora combine os movimentos. Ataque combinado. Pula. Ah, tá. Ritmo, vai. O ritmo. Aguarde o momento certo e ataque. De novo. Combine seus ataques. O ataque certo no momento certo. Mais uma vez. É um dia triste, mas cheio de orgulho. Quando um filho finalmente vence o pai. Você dominou a espada, mas... Eu acho que eu perdi, eu tô errado ali, galera, mas... Beleza. Sempre estenda a mão primeiro. Ande comigo, filho. Ouvi dizer que há muita inquietação em Roma. Sim, vivemos em tempos difíceis. Esta eleição pode mudar tudo. Entrego isto a você da forma que seu avô entregou a mim. Quando chegar a hora de comandar seus homens, lembre-se do que vou lhe contar. Diz a lenda que Damocles era um grande guerreiro. Um líder venerado por um grande exército. Durante uma grande batalha, foi abandonado por seus generais covardes. Quando Damocles morto chegou ao submundo, Nêmesis, a deusa da vingança, ficou enfurecida pelo que fizeram com o bravo herói. Ela permitiu que Damocles retornasse para o mundo como um espírito de vingança. Um centurião, fantasmagórico de armadura negra, que caçaria e mataria os generais que o abandonaram. Até hoje, muitos comandantes carregam uma adaga com a imagem de Damocles na bainha. Essa adaga os lembra de sempre tomarem conta de seus homens. Caso contrário, o centurião de armadura negra pode voltar para se vingar de seus atos de egoísmo. Sétima, Bárbaros, siga-me! Cara, o jogo não é só foda, hein? Tem uma história muito bacana, hein? Muito foda. Moleque, meu pai acabou de me ensinar. Tá brincando comigo? É isso, rapaz. Eu nasci pra te cortar. Cadê o próximo? Cadê? Não tem mais ninguém. Onde que eu vou? Pra cá, o pai, o pai. Não.
Não. Não! Eu matarei cada um de vocês! Beleza, ó, bem, mandando bem. Ô, moleque, vai mexer com meu pai? Fica sem o braço, então. Vai ficar sem o pescoço, fica sem o olho. Ô, vagabundo. Eu tô tão forte que... O cara olha pra mim, o cara já morre, olha lá. Nossa, isso aí foi aonde? Nem vou falar. Isso aí nos comentários. Caraca, velho, esse jogo é muito foda. É muito foda, velho. Muito foda. Cara, pra caralho, meu mãe é muito foda esse jogo, velho. Mais um, mais um. Toma. Cadê? Mata meu pai não, hein, moleque. Vocês vão pagar todo mundo. Todos vocês. Mataram minha mãe, mataram minha irmã. Agora quer levar o velhinho. Opa, não, volta. O que, que eu fiz? Eu apertei o botão errado. Voltar. Não. Não. O que, que eu fiz? Continuar o jogo. E porra demais, galera. Irmão, já tá morto, velho. Olha essas execuções, cara. Podia postar mudar o meu nome pra Chris Bunker ou Executor. Olha isso. Cabalhotazinha. É isso, rapaz. É o próximo. Fatia? Vai. Escute, eles querem nos matar, Mario. Precisamos chegar ao Senado para salvar o meu povo. Só você e eu. Vamos, Mario. Você que pediu, hein? Eu sou violento. É assim que vagabundo morre. Tá vendo, moleque? É assim. Bom, galera, esse gameplay vai ficando por aqui. Se você gostou, e é claro que você gostou, não se esqueça de deixar aí o seu gostei, seu comentário. E por favor, cara, compartilha aí nas redes sociais, que isso ajuda muito a mim, o Jean e o canal aí. E eu espero vocês aí na próxima, cara. E eu tô excitadíssimo pra continuar esse jogo. Eu espero que vocês também estejam. Vou ficando por aqui. Falou!